Oi, eu sou o Woods e hoje eu quero falar sobre o que está acontecendo com o League of Legends. Esse assunto de fato está sendo muito comentado atualmente, e eu irei mostrar o meu ponto de vista bem rápido aqui pra vocês. Eu não sou nenhum ancião do League of Legends, eu comecei a jogar LoL ali no finalzinho de 2014, eu peguei ali o final da Season 4, já era a nova Summoner's Rift e tal, e eu me lembro até que na login screen do LoL tava o Vel'Koz. Então eu não sou nenhum jogador raiz, mas também não sou Nutella, basicamente isso. E galera, a primeira coisa que vem na minha cabeça quando se fala do LoL de antes, ali por volta de 2015 até 2016, a primeira coisa que eu me recordo é que todo mundo que eu vi ali jogando LoL, quando eu falo todo mundo eu me refiro aos meus amigos e quem fazia vídeos ali de League of Legends aqui pro YouTube. Tá difícil, hein, Tri? Tá difícil pra caralho, hein, Tri? O que parece é que naquela época, pelo menos pra mim, o jogo tinha muito mais emoção. Eu, os meus amigos e as pessoas ali que eu assistia no YouTube, que fazia conteúdo de LoL, era todo mundo mais feliz jogando League of Legends. Depois de um tempo eu comecei a ver que as coisas estavam deixando de ser do jeito que era antes. E eu já estava com esse pensamento lá no começo de 2017. Pra mim, naquela época, a Riot já tava cheia de gracinha e mudando tudo no jogo, e você tinha que ficar reaprendendo o jogo toda semana. Pelo menos pra minha pessoa, o jogo já estava horrível, eu não sentia mais vontade nenhuma de jogar. E aparentemente as coisas só ficaram sérias agora. Tem muita gente comentando sobre o meta atual e o quanto o jogo está desbalanceado. O próprio Faker comentou sobre o assunto. E resumindo tudo que ele falou, basicamente ele disse que o LoL tá uma porra. E era melhor antes, sim. Olha galera, eu sei que existem vários problemas que são complexos. E que uma pessoa que joga casualmente como eu, que joga tipo, no foda-se, não acaba percebendo esses erros. É óbvio que eu não vou ter a mesma visão do Faker ou do Kami, porque eu não sou um jogador profissional. Mas querendo ou não, eu sou apaixonado pelo jogo. E o que mais me decepcionou todo esse tempo foi todas essas mudanças idiotas que a Riot fez. Eu tenho até uma teoria que a Riot contrata pessoas só pra darem ideias de como deixar o jogo pior. Vocês não concordam comigo não? E se você é aquele cara, você tem que se adaptar com as mudanças do jogo. O jogo tem que evoluir. O jogo não tá diferente, você que é chato. Sai daqui que eu já tô puto. Você com certeza tem aquele amigo que antigamente quando morria dava muito rage. Cavalo imundo do caralho! Pega a corta! E hoje, quando ele morre. Cuidado, vale. Não estou falando que rage faz bem à saúde, mas que as pessoas jogavam LoL com mais emoção, isso é fato. Resumindo tudo isso, eu fico feliz em saber que eu não era o chato da história e que realmente o jogo estava ficando uma merda. Ou a Riot vai tentar de todas as formas fazer o jogo voltar a ser o que era. Toda porra de semana, a porra do patch muda. Ou a Riot vai deixar o jogo no caos que tá no momento. As skills mudam. Quantos de vocês aí estão desanimados? Escreve aí no chat. O dano muda. Todos. Só troll, já parei com LoL, parti pro Paladin. Tudo muda dos personagens. Realmente, o maior problema do League of Legends é não apagar o Yasuo do jogo. Como a gente achar, por exemplo, que o LoL era muito melhor no passado. E, teoricamente era, também acho isso. League of Legends está chato pra caralho. Olha, galera, é óbvio que a Riot está ciente do que está acontecendo. Mas se ela vai dar atenção pra nós ou não, isso daí eu já não sei. Mas quem sabe eles mudam mais um pouco o jogo pra ficar da hora. Enfim, esse só foi mais um vídeo no YouTube criticando a situação atual do LoL. Que tem gente picando cartos mid de Smite no competitivo, fazendo Lua DC e Taric mid. É evidente que não está nada normal. Não está nada normal mesmo, cara. Na moral, tá bem estranho.